Foram todos. Agora de volta a Bess. Perdi o meu caminho mais cedo. Não tem caminho certo num lugar desse. Vamos encontrar um. Você é o motorista. Bom trabalho, rapazes. É. Trabalhamos bem, não foi? Foi. Certo, senhor. Acho que isso é tudo. Vamos botar ela pra andar. Eu fiz tudo certo! Tudo certo! Minha vida inteira! Tudo o que eu fiz na minha vida toda foi seguir as regras! Todas as regras! Qual o seu problema? Sua estúpida! Sua maldita máquina estúpida! Vamos! Vamos, Bess! Se recomponha e coopere comigo! Merda! Achei que você ia querer lutar! Certo, Edward. O ponto de encontro fica depois daquela colina da longe. Só cuidado.